O segundo, prestes a dar o último suspiro, disse: Tu, ó malvado, nos tiras desta treva presente, mas o Rei do Universo nos ressuscitará para uma vida eterna. A nós que morremos por suas leis. Depois começaram a torturar o terceiro. Apresentou a língua logo que o intimidaram e exerceu.